Fala galera, seguimos aqui, segundo dia BGS 2023, feira top, feira incrível, e você que não veio, perdeu muita coisa top e a chance de conhecer essa mulher aqui, que já tinha passado por mim umas 3 vezes, e eu falei, não vai passar a quarta, a feira tá lotada, e a gente se cruzar, falei, não, é pra me falar com essa mulher, era pra falar com essa mulher. Galera de casa, prestem atenção, porque essa mina aqui é top de verdade. M. Scarlett, seja bem-vindo ao canal e obrigado pela honra. É um prazer estar aqui, né? Eu que agradeço também, ó. Já digo uma coisa, foi uma conexão então, né? Tá pela quarta vez, conexão, eu chamo isso aí. É conexão, se isso não for conexão, não sei o que que é. É, eu também não sei. Não sei o que que a gente pode chamar. Acaso também não, não. Não, não também não. Porque, cara, quantas pessoas estão aqui hoje? Bem umas 8, 9 mil pessoas. Muita gente. E a gente conseguiu se encontrar 4 vezes, gata. É muita coisa, né? Gatona, primeira BGS que você participa ou já teve outras? Esse é meu segundo ano aqui na BGS. Mas é o segundo ano também já como influenciadora ou não? Como influenciadora, já. É outro patamar. Outro patamar. Mas vem cá, você foi convidada ou você foi lá e preencheu o credenciamento? Como que foi? Então, esse ano, na verdade, a minha agência que tomou conta disso, né? Ou seja, a mulher atingiu um outro patamar. Porque foi a minha agência. Quando a pessoa fala que é na agência, é que chegou no nível que tanto sonhava, né, gata? Que sensacional. E como que tá sendo a experiência de estar aqui nessa feira com tantos influenciadores que realmente os caras influenciam a vida de milhares de pessoas? Então, eu tô gostando bastante, né? Até porque é um momento muito único, acredito, de você conhecer vários amigos de internet, conhecer influenciador, ter aquela conexão um pouco mais próxima. Então, eu tô achando bem interessante, sim, a BGS. Agora, vem cá. Pra galera que ainda não segue você, conta pra nós o que que a senhorita apronta nas redes sociais que a sua agência falou, não, essa mina tem que estar na BGS. Então, atualmente eu tô trabalhando com conteúdo de Roblox, um conteúdo de humor. Então, vou até te convidar também para assistir um pouquinho dos meus vídeos, que eu tenho certeza que você vai gostar muito. Já aproveita e passa as redes sociais pra galera seguir aí. Ó, me segue lá, M. Scarlett Toff. Sigam a Braba, que ela já falou que tem muita coisa top lá. A galera gosta de Roblox, gosta de comédia. Ela tem gente que gosta de fazer umas trollagens com os amigos. Sabia, essa carinha aqui tem cara que tipo, eu gosto de aprontar. Bastante. Você faz eles passar vergonha? Muito, muito. Apronto muito no Roblox. Muito. Qual foi a maior trollagem assim, que você falou, cara, essa pra mim foi a melhor que eu fiz até agora? Então, inclusive eu postei esse vídeo hoje no Roblox, né? Eu me fantasiei de fantasma e dei um susto numa menina. Então foi bem assim, específico, né? Foi bem único. Halloween tá chegando, tema muito propício. Você já surfou na onda? Já surfei na onda. Que sensacional, gatona. De verdade, é uma honra conhecer você. Parabéns pelo trabalho, pela sua história. Que Deus continue te abençoando grandemente e que a gente se encontre em outras ocasiões também. O que você e a sua agência precisar, as portas do canal estão sempre abertas, viu? É um prazer também, eu adorei te conhecer. Obrigado. Meu amor de pessoa ele, né, gente? Maravilhoso. Tem que corresponder à altura, né, Brasil? E é isso aí, galera. Sigam a M aí e daqui a pouco a gente volta com mais entrevistas. Valeu!